desculpa, eu saio. Sai, Não, viado, então. sai você. Sai você, viado. Sai. Rola pra mim que eu saio. Oh, não vale time, sai daqui, sai. Eu sei que não Sai. vale tudo, eu sei que não vale tudo. Mano, então se não vale time, rei, para que é que vocês estão a fazer os times, os dois? Não, não Aí estás não em tá time. fazendo time, ué. Desgrama, pô. Haha. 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 Mas rapaziada, 10 horas o bote tá vamos pra cima. Dá notinha pra nós. Dá notinha.